Eu tenho uma coisa para te pedir, Smith. Uma coisa que eu nunca pensei que eu pediria para você. Desembucha. Esses dois aí estão morrendo de curiosidade. Eu quero que você seja o padrinho. Caramba! Parabéns, senhor. Obrigado. Grande notícia. Parabéns para o senhor também. Ei, tio Smith. Tio Smith! Por essa eu não esperava. É a sua cara. Eu sei, foi de surpresa, né? Parabéns, meu irmão. Tá bom. Ela é linda. É a cara da mãe dela. Vamos viralizar na internet com isso. Ah, besteira. Não subestime o tio Smith. É! Tá pronto aí? Lá vamos nós. Aí, um, dois, segura firme. Distribuição Fox Filme do Brasil. O Sequestro de Eden. Oito anos depois. Você vai aprender, ganhar dinheiro, ganhar a vida, mas o problema é sempre viajando. Então você tem que lidar com isso. Estive na estrada na véspera de Ano Novo. 7 anos consecutivos. Às vezes eu não me lembro o que aconteceu no primeiro. É ele? Vai lá. Pode falar, aperta. Oi, filha. Tá tudo bem? Oi, pai. A gente tá aqui com a mamãe, o tio Todd e eu. Mais um ano, mana. A Eden tá com 7 anos agora. A gente tava no jardim hoje, pai. Ainda é muito estranho sem a mamãe aqui. É, eu sei, filha. Mas ela cuida da gente todos os dias, tá? Lembra o que eu te falei, né? Você pode me ligar aqui a qualquer hora. Não importa que horas. Quando é que você vai voltar? Logo. É. Logo, logo. Eu só tenho que acabar um trabalho aqui e eu vou voltar antes que você perceba. E aí, quando eu voltar, a gente vai comprar uma casa maior. Podemos ter um cachorro? Claro, por que não? Você promete? Eu prometo. O tio Ross chegou, ele vai dar um oi. Deixa eu falar com seu pai. Eu te amo. Também te amo, pai. Vai. Ela tá uma gracinha. E tá crescendo rápido demais. Eu queria que a Zoe estivesse aqui pra ver tudo.
Obrigado, viu, Todd? Depois desse contrato, eu vou estar numa situação bem melhor. Não tem motivo pra você ser um caminhoneiro. É que isso tá sendo uma coisa boa pra mim. Logo eu vou estar em condições de sustentar ela e retribuir a você e ao Ross por tudo que fizeram. Recuperar o tempo. Só estamos ajudando a nossa família. Bom, eu vou ter que desligar, pegar no volante, então... Manda um oi pro Ross. Divirtam-se essa noite. Valeu. E se cuida por aí. Versão brasileira, Dubla Vídeo, São Paulo. Feliz ano novo. Oi, Eden, vai. Desliga isso, é ano novo. Feliz ano novo. Feliz ano novo. Olha só, fico acordado até tarde. Nós somos os tios mais legais de todos. Feliz ano novo. Não é pra vocês darem um beijo agora? Ah, tá bom. Essa então. É esperta. Ela é assim. Pronto, vai brincar com gente de verdade. Eu vou ficar com isso, tá bom? Oi! Feliz ano novo! Feliz ano novo! Eu não sabia que você estava aqui. Eu acabei de chegar. Você é quase tão alta quanto eu. Não sou, não. Você gosta de caracóis, não é? Olha só. Viu? Estamos combinando. Isso vai ficar entre você e eu. Tá? Ei. Eden, você pode fazer um favorzão pro tio? Ei, olha aqui. Você pode ir lá na cozinha brincar com as crianças, porque eu preciso falar uma coisa com o Smith. Tá. É? Tudo bem? Te vejo depois. Tá legal. Não precisa dar presentes assim pra ela toda vez que a vi. Tem se olhado no espelho, Smith? O que quer dizer com tá começando. Isso? Eu tava conversando com a minha afilhada. Por que veio pra cima de mim assim? Tá, mas ela é minha sobrinha, essa é a minha casa, então é melhor você ir embora. Ei. O que está acontecendo aqui, gente? Nada. O Smith já tava indo embora. Não tava? Peraí. Não. Não segura ele. Não sentiu o bafo de bebida dele? Peraí. O que aconteceu lá? Nada. Não vá embora. O seu marido não me quer na casa dele. Então eu vou embora. Peraí. Por favor. Valeu pela hospitalidade. E feliz merda de ano novo. Oi, posso entrar? Pode. O que você tá fazendo aí? Montagem com doces.
Dá pra fazer tipo um bem gigante. Meu Deus. Mas é muito doce. É. E-mail, login, senha. Peraí, como assim? Doce com doce? Que tipo de doce é aqui? Eu não sei. Esse tem que... Não! A sua conta, detetive. Obrigada. Vejo você amanhã, Shirley. Tudo bem. Temos um 1071 no 11905 da Buena Vista. Requisitamos unidades de reforço. Unidade 0619 aqui. Pode assumir a ocorrência. Bloqueei todas as ruas em um raio de 1 quilômetro, sem carros entrando ou saindo. Eu tô a caminho. Ok. Você falou com o capitão? Falei. Homem mascarado, espancamento, sangue, tá uma bagunça, entra aí. Desencosta. Essa é a detetive Finney. Tank. Tá bom, venham pela escada aqui. Cuidado onde pisam. Os donos são Todd e Ross Meisner, casal gay. Estavam aqui quando arrombaram. A sobrinha deles também está desaparecida. Parece que o invasor entrou pelo quarto dela, no andar de baixo. Então ele entrou aqui. Levaram o casal para o hospital St. Joseph já tem uns 15 minutos. Um deles está em estado crítico. E é só o que sabemos até agora. Temos policiais lá? Dois. Peguem os depoimentos deles o quanto antes. O policial Henriquez está pegando os depoimentos dos vizinhos. Eu vou mandar ele ir logo depois. Detetive, é melhor vir comigo. Tivemos sorte de ver antes da chuva começar. Seguimos o sangue da casa até aqui e vai até lá embaixo. Temos um possível suspeito fugindo a pé. Está fugindo há cerca de 30 minutos. Preciso que iniciem uma busca abrangente imediatamente. Ou seja, residências, paradas, postos de gasolina, não deixem nada de fora. O suspeito pode ter sequestrado uma menina de 7 anos morena. Vão com cautela. O que você acha? Temos que divulgar a foto da menina. Bloqueio num raio de 30 quilômetros. Temos que ligar para os pais. E aí, já terminou? Já. Só faltam umas coisas e já terminamos por hoje. Como é que você tá? Tá. Ah, o caminhão tá vazio. Podemos ir. Dane, seu chefe tá tentando falar com você. É uma emergência com seu cunhado. Como assim? Você tem que ir para casa agora. Liga para ele no caminho. E aí, Scott? Posso te levar para o aeroporto se quiser. Deixa comigo, vai. Tá bom. Vai. Ninguém entra ou sai daqui, a não ser os funcionários. E mantenha a vigilância nele por 24 horas. Se ele acordar, eu quero ser a primeira a saber. Fique aqui. Se sente melhor, Sr. Meisner? Todd, por favor.
Pede para a enfermeira tirar essas coisas de mim. Eu quero ver o Ross. Acho que não é uma boa ideia. Ele está seguro no outro quarto. Você precisa descansar agora. Eu preciso fazer umas perguntas enquanto está tudo fresco na sua memória. Já dei meu depoimento para o outro policial. Estão procurando a minha sobrinha? Estamos. O invasor fez algum tipo de exigência? A gente não teve uma conversa. Foi muito rápido. Ele ficou apontando uma arma para a gente. Ele pegou ela. Sr. Meisner, tem alguém que poderia ter motivos para fazer mal à sua família? Não. Não, quer dizer... Ninguém que eu conheça. Algum inimigo? Confronto recente com alguém? Só lidamos com a nossa família ou... O pessoal que trabalha com Ross, não sabemos que tipo de monstro, senhor, poderia fazer ei, uma... Não pode entrar aí, senhor. Tá tudo bem. O que é que aconteceu? Cadê a Ida? Detetive Finney. Tô liderando a investigação. Investigação? O Ross está em coma no outro quarto. O que que aconteceu? Entraram. Entraram em casa. Teve uma invasão domiciliar. O seu cunhado foi atacado e a sua filha... está desaparecida. Quem foi, você sabe? Não, eu não sei. Eu não sei. Procuraram pela casa? Ela é uma menina esperta, ela pode estar se escondendo. Talvez nos vizinhos. Ela não está em casa, nem nos vizinhos. Tem certeza? Quer dizer que ninguém viu a minha filha? Eu mesmo vou olhar a casa. Achamos que o invasor pode ter levado ela. Isso aconteceu ontem, à noite. E acredita que ela foi sequestrada? A minha filha está desaparecida, detetive. E está fazendo o quê para trazê-la de volta para casa? Temos algumas pistas e temos um grupo de busca procurando a sua filha, senhor. Já emitimos um alerta e temos vários bloqueios naquela região. Estamos fazendo tudo o que podemos. Só deixe fazer o meu trabalho. Obrigada por sua cooperação, Sr. Meisner. Entre em contato. Disseram que eu posso voltar hoje, mas não sei se consigo ficar nessa casa. E aí, irmão? Eu sinto muito pelo que aconteceu. Sinto muito, Todd. Obrigado. Vocês se lembram do Harry? Uhum. Oi. E aí? Lamento saber de tudo. Estamos em 19. Teve uns que viram as postagens nas redes sociais de manhã e queriam ajudar. Teve notícias do Smith? Não. Ah. Essa é a última foto dela. Distribua isso, mande para todo mundo. Pode deixar. Tá, temos as zonas leste e oeste cobertas. Se quiserem ajudar a gente a cobrir as zonas norte e sul, seria melhor. Avisem se precisarem de ajuda para espalhar a notícia. Eu já entrei em contato com algumas redes. Bom. Aí valeu por dar essa força. Ah, não precisa agradecer. Não seria diferente se fosse minha filha. Vai ser uma longa noite. Se ela estiver aqui, a gente encontra. Só precisa ter esperança e dar um passo de cada vez. Eu vou pro sul. Resultados da pesquisa de agressores sexuais. Você estava em casa ontem à noite? Está sob medicação?
perdoe, eu tenho insônia. Olha, eu sei que eu já fiz muita merda antes, mas mexer com crianças? Não, olha, isso é uma coisa que, sério, eu nunca faria. Quem foi que falou de criança? Ah, bom, eu assisto as notícias e a foto dela tá em todos os lugares. Agora, se você me dá licença, eu preciso terminar. Eu tenho certeza que precisa de um mandado. 2 anos contra traficantes e já é detetive. O departamento deve ter ficado sem covardes. O que é isso aqui, Casper? Meu novo hobby. O que sabe sobre o arrombamento da casa de ontem à noite? Não ouviu nada dos seus comparsas? Tô limpo. Eu não faço mais merda. E se soubesse de alguma coisa, eu falaria. Então não venha no meu trampo, tá bom? É isso. Luiz e Ives, advogados, são negócios, mas é pessoal. Nossa equipe. Ross Meisner, advogado associado. Edward Lewis, fundador, presidente e CEO. Edward Lewis é um advogado nacionalmente reconhecido. Posso ajudar? Preciso fazer umas perguntas sobre um associado. Talvez eu possa falar com o Sr. Lewis, Sr. Ives. O Sr. Lewis não está no momento, senhora. Tá, e como eu posso falar com ele? Desculpe, eu não sei. Não me passam esse tipo de informação. E o Sr. Ives, ele está disponível? Não. Ele faleceu há anos. Quem acha que pode me ajudar, então? Só um segundo, por favor. Tá, entendi. Obrigada. Sinto muito, não tem ninguém que possa ajudar. Talvez você possa me ajudar. Ross Meisner. Ele é um associado que trabalha aqui. Ouviu alguma coisa estranha em relação a ele? Alguma visita estranha ou coisa assim? Além de você? Não. Eu posso ajudar com mais alguma coisa? Não, é só isso. Tenha um bom dia. Advogadinhos. Desaparecida. Você viu Eden? Tem certeza que quer ficar aqui? Tenho. Tá bom. Eu vou estar no hospital se precisar. Tenta descansar. Thank you.
Alô? Eu falei com elas há uns 20 minutos. Uma delas se estranhou com um dos clientes do bar ontem à noite. Bem-vindo de volta, lindinho. Fala pra ela o que você me disse. Ah, não tem muito o que falar, amor. Sabe aquela garotinha que sumiu? A gente sabe quem foi. E quem foi? Um pervertido que fica no bar. Ele tentou se esfregar em mim no beco. E aí perguntou se eu conhecia alguma novinha pra transar com ele. Eu vi esse safado doente descendo a rua até a casa daqueles ricos. Olha, a gente não é detetive, mas... O que aconteceu com a sua mãe? Eu acho que... Escuta, ele é um pervertido, ladrão de crianças, tá bom? Achem logo ele e metam ele numa prisão. Tem a descrição? Tenho. É um afro-americano, na casa dos 30 anos, jaqueta preta. Vê se alguém pode confirmar a história delas. Você é o dono? Sou. Há 22 anos. Você vai tirar essas vadias daqui? Toda essa agitação está prejudicando o meu negócio. Elas disseram que brigaram com um dos seus clientes ontem à noite. Um jovem negro. Viu como foi? Eu não diria que aquilo foi bem uma briga. Só que o cara fez foi dar bebidas para elas. Bebidas que, aliás, ele nem pagou. Então o conhece? É, eu conheço. Mas eu não sou dedo duro. Olha, eu não quero deixar o cara encrencado, tá bom? Escondendo informações... Pega leve. O nome do cara é Smith, o pobre coitado é surdo, tá? Ele vem aqui toda noite, bebe até dizer chega e ficou devendo várias contas. É por isso que ele não vai voltar aqui. Então você não viu nada do que aconteceu no beco? Não, isso eu não vi. Obrigada. Não vai ligar, querida. Ele não pagou a conta de luz. Ele me deve 6 meses de aluguel. Tive de dar um aviso de despejo, mesmo odiando fazer isso com alguém que serviu os pais. A gente tem mais 3 unidades nos fundos. Não queria jogar as coisas dele fora, mas... Já começamos a limpar um pouco. Ele vai levar um susto quando voltar. Se é que vai voltar. Ele recebeu alguma visita? Algum parente, amigos? Sabe, nunca pensei que ele tivesse família ou amigos. Ele é bem solitário.
Eu. Pode ler os meus lábios? Não fui eu. Fique com as mãos levantadas, não se mexa. Como tá o braço? O meu braço tá melhor do que as pernas. E o seu rosto? Não me deixe interromper. Continue. Então, eu saí do bar. Ai, me solta! Pervertido ladrão de criança. Que merda! Mas aquelas vadias me seguiram até lá fora. É esse aí, o safado, filho da mãe. Aí, o retardado, onde é que você vai, hein? Dá pra explicar o que você tava fazendo com a minha garota, hein? Gary, você tá bem? Eu não tive escolha. Só o que eu fiz foi me defender. Foi quando você foi pra casa dos Meisners? Eu não sabia onde mais pedir ajuda. Além do Dane, o Todd sempre foi um cara em que eu podia confiar. O que você tá fazendo aqui? O Todd está? Tá sim. Posso falar com ele, por favor? Preciso da ajuda dele. Tá de brincadeira? Olha, eu não quero problemas. Eu vou chamar ele. Eu não acredito. Fugir não foi uma decisão sábia. Olha, eu já tive alguns problemas com a lei, mas eu não queria ficar e ser preso pela terceira vez. Se aquele filho da mãe não tivesse chamado a polícia... Ele não chamou. Ele está em coma agora. O que você sabe sobre a invasão da casa? Você pegou a garota? Então o que você está dizendo é que... não sabia da invasão da casa e do sequestro que estava acontecendo na casa dos Meisners? O sangue bate com o sangue da casa. Temos uma equipe de busca no seu apartamento. É melhor você confessar logo! O que você disse? A filha do seu amigo desapareceu. Por acaso você não sabe onde ela está, sabe? Eu entendi. Já entendi o que está acontecendo. A historinha do policial bom e mau. Como se atrevem? Como tem coragem de me perguntar isso? Chamem um advogado! Detetives, crimes violentos. Na noite do crime, você viu ou falou com o Sr. Whittaker? Por que isso importa? Porque o sangue que encontramos na sua casa
É do mesmo tipo que o do Sr. Whittaker. Estamos esperando o exame para ver se bate, mas eu acho que vai bater. Sr. Hunt? Por favor, sente-se. Eu tô bem. Acharam ela? O Sr. Smith Whittaker foi levado para interrogatório. Eu soube que ele é amigo seu. É, ele é o padrinho da minha filha. Estou ciente disso. É por isso que eu queria contar pessoalmente antes que a notícia se espalhe. Você falou com o Smith? Ele sabe alguma coisa sobre o paradeiro da Eden? Estamos tentando descobrir isso. Infelizmente, nesse momento, eu não posso dar mais informações. Sr. Meisner, tem algum evento recente que faria com que o Smith fizesse mal a você ou a sua família? O Smith e o Ross tiveram uma pequena discussão na noite de Ano Novo. Ele estava bêbado. Não foi nada. O Smith é da família. Eu li que metade das crianças que desaparecem não são encontradas vivas, é verdade? Tem muitas estatísticas por aí que indicam isso, mas... E se o sequestrador não for encontrado no primeiro dia, as chances caem para 10%. Eu te garanto que a detetive Finney e nossa equipe estão trabalhando sem parar para encontrar a sua filha. Fazendo o quê? Investigando o meu melhor amigo inocente enquanto a minha... Enquanto a minha filha ainda está esperando que o pai a traga para casa? Vamos encontrar a Eden. 36 horas e contando. Crianças desaparecidas. Alerta Amber, polícia de Wellington, desaparecida desde segunda-feira. Desaparecido Andy Russo. Eden Hunt, 7 anos, estava em casa com os tios. Registro de agressores sexuais. Estado, Califórnia. Pesquisar por raio de endereço. Casper Anthony. Hernandes Joe. Atos lascivos com crianças de 14 ou 15 anos de idade. Tumanac Jim. Último endereço informado, Scott Road, 1721. Libnan, King, Tumanac, Casper, Hernandes, Mokolele. Departamento de meninas. Tumanac. E aí, irmão? É muito bom te ver. Bom te ver também. Aguentando firme? Tô.
Tudo que você pediu tá aqui. E tá tudo limpo. O que planeja fazer com tudo isso? Cuidado nunca é demais. Aí. Eu pedi pro meu pessoal avisar na rua sobre a sua filha. Se eu souber alguma coisa, eu te falo, tá bom? Valeu pela força, Jay. Tá. Tumanak. Chega mais perto. Tá ouvindo? Eu tô com uma faca. Pra trás. Pra... Quem é você? Vem cá! Vem cá! Ai, ah, ai, merda! Ah, ah. O que você quer, cara? O que você quer? Onde é que ela tá? Eu não sei quem ela é, cara. Eu não mexo com criança. Eu já falei pra vocês. Falou pra quem? O quê? Você não é policial? Ah. Ah, isso não é meu, cara. Eu não sei de onde veio isso. Pra quem é isso? Eu não sei. Me fala onde é que ela tá. Ai, eu não sei. Ou eu mato você, seu advogado inútil. Tá bom. Eu não sei de nada. Eu falaria se eu soubesse. Eu não sei de nada. Por favor, cara. Isso é lamentável. Não! Ai, droga! Ah! Ei! Tá vendo isso? Hã? Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Eu vou contar. Solta a faca. Por favor, meu Deus, para. Eu falo onde ela tá. Por favor, da por próxima favor. Vez não vai eu ser vou o falar, seu dedo. Cara. Por favor, solta isso. A garota. Eu vou falar. Solta a faca, por favor. Ai, meu Deus! Para. Por favor, eu falo. Eu vou te levar lá agora. Eu vou te levar lá. Por favor. Oh, onde é que tá a sua filha? Hã? Onde ela tá? Falta quanto ainda? Eu nem sei como é a sua filha. Tá bom? Só continua seguindo por aqui. Eu acho que tá faltando uns 400 metros. É melhor você estar certo. É aquela ali? É aquela. Me solta, por favor. Eu já contei tudo. Eu só... Ela tá lá? Tem certeza? Eu tenho, cara. Por favor, me desamarra. Por favor. Tem mais gente lá? Eu não sei, cara. Olha, eu só trago Speed pra cá, tá bom? Eu não tenho nada a ver com a garota, cara. Eu juro. Eu nunca toquei nela, cara. Eu nunca toquei nela. Me solta, por favor. O que você tá fazendo? Fica quieto. O que você tá fazendo? Não vai a lugar nenhum. Qual é, Aleon? Por favor. Qual é? Qual é? Eu já falei tudo que eu sei. Vai, me solta. Me solta. Me solta. Me solta. Isso.
solta, por favor. Procurem cobertura. Segurem aí, segurem aí. Por aqui! Vai! Aparece! Ai! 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 Você me acertou, seu merda! Ela tá aqui? Ela gritou muito alto. Você chegou tarde, porco. Ela tá morta, cara. Chegou muito tarde, cadáver. Tá sozinha? Não tenha medo. Vou tirar você daqui. Segura minha mão. Fica atrás de mim. Aberta, baixa, baixa! Fica aqui e fica abaixada. Tá bem atrás da gente. Olha, cara, olha o carro branco lá atrás. Como ele chegou tão rápido? Ah!
Vai, vai, ele tá chegando perto. Pode deixar, pode deixar. Vai, ele tá chegando pode perto, deixar. Vai. Cala a boca. Ele tá chegando perto. Anda, vamos logo com isso. Atira nele, Willy. Você é meu. Atira nele. Você é meu. É. Atira de novo, atira de novo. Atira de novo, Willy. Ai, eu tô tentando. Por uns curativos. Curativo. Nisso, né? Onde é que tá a minha filha? Onde é que ela tá? Não! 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 Não!
quimioterapia. Descarte corretamente. O homem misterioso sobreviveu a um violento tiroteio. Os sequestradores de Viola Anderson, uma inocente de 14 anos que foi sequestrada em seu bairro de Mammoth Park em novembro passado, enquanto passeava com o cachorro. O confronto terminou a alguns quilômetros de distância dessa casa, descendo a rua, em um acidente de carro. Dois suspeitos morreram no acidente. Enquanto os investigadores de Rosemead continuam sua busca por este homem misterioso, os moradores e a família da garota estão chamando ele de um verdadeiro herói. Um dos suspeitos nesse caso foi o Jim Tomanak. Eu só queria que você soubesse. Pelo menos a garota está em casa essa noite. Por favor, passe para casa. Finny. Ela mudou a história e a amiga... admitiu ter esfaqueado o Smith. Achei que queria saber. Descansa um pouco. Oi, bom dia, raio de sol. Isso, é bom ver esses olhos. Oi, enfermeira, oi. Você está bem? Tá tudo bem, senhor Meisner. Tudo bem. Fica calmo. Tenta relaxar. Certo, aperta os meus dedos, tá bom? Continue apertando, ótimo. Tá indo bem, muito bom. Todd. Oi. Obrigada por me ligar. Tenta ficar calmo, tá bom? Eu preciso fazer umas perguntas pra ele agora. O senhor acha que ele consegue falar? Vai demorar um pouco até se recuperar. Pelo que estamos vendo até agora, ele tem mostrado sinais de progresso rápido. Eu tô aqui. Onde eles estão? Idem. Eles entraram, eles estavam dentro. Eles estão tentando me culpar, mas não é nada. Eu já passei por coisas bem piores. Ei, isso não vai acontecer.
O Ross saiu do coma, ele tá se recuperando e vai falar a seu favor. Mas não era pra ser assim, irmão. Desde que a gente voltou, as coisas não têm sido as mesmas. Eu sei que eu exagerei com a bebida e não fui eu mesmo. Mas todo mundo por aqui me trata como se eu fosse um retardado. Aí, foi mal. Eu sei que eu não tô presente o tanto quanto eu queria estar. Não, irmão. Você tem sustentado a sua família. Eu sinto muito. Sinto muito não estar lá pra proteger ela quando você não pôde. Eu falhei com você. Eu falhei com a Aiden. Mas eu tô tentando. Tô tentando. Ei. A vida civil não tem mais significado pra mim. Eu tô melhor preso aqui. Me escuta. Não. Me escuta. Eu vou encontrar a Aiden. E depois vamos tirar você daqui. Você tem a minha palavra. Tá tudo bem. Você tá bem, detetive? Cuidado, tá quente. Ah, eu só pedi um. É a minha hora de almoço também. Ah. E parece que você precisa de companhia. Obrigada. E também eu queria conhecer melhor quem mais me dá gorjeta. Aquele menino é um fofo. E aí, você tem filhos, detetive? Fini, por favor. Não, eu não tenho. Eu também não. Mas se eu tivesse, com certeza não iria deixar eles grudados numa merda dessas. Quando eu era criança, a gente brincava na rua com os amigos. A gente não tinha essas coisas eletrônicas. Não é? É uma loucura. Merda. O que foi? Muito obrigada pela sopa. Senhor Hunt. No que foi? A sua filha tem um tablet que ela usava. Você tem acesso a ele? Sim, assistimos desenho juntos. Eu dei pra ela de aniversário. E sabe as informações, tipo login? Sei, eu acho que sei. Alguma novidade? Sim, e-mail e senha da nuvem conectado ao tablet da Aiden. Qual tablet? Não recolhemos nenhum tablet na casa. Exato. O que significa? Foi conectado a um sinal de internet Wi-Fi ali. O ponto cinza significa que ficou offline no local. Parece que fica perto da casa do Meisner. É. Tenho certeza que no modo de bloqueio, o dispositivo mantém um controle por pelo menos 24 horas ou mais. Mas para podermos localizá-lo... Ele precisa estar ligado e conectado a um sinal Wi-Fi de novo. Que merda. Ponto verde. Tá ligado e conectado. Quem será que é? 1805 da Coldwater Canyon Road. Mãos pro alto!
Fique com as mãos pra cima. Senta aí. Tá seguro. Relaxa, cara. Mãos pra baixo. Você viu um tablet por aqui? Gaveta de baixo. É o meu pai que fica aqui. Eu só tô cobrindo ele. Onde conseguiu isso? Eu encontrei. Eu não roubei, eu juro. Acabou de sair do nosso caminhão B84 há uns dias. O meu amigo vai consertar a tela pra mim. Caminhão B84? É um caminhão de lixo. É muito importante que nos diga de onde tiraram. Você pode nos dar a rota exata do B84? Tá, claro. Não atravessar. Afaste-se. Aviso. Câmeras de segurança em uso. Tudo limpo, senhor. Tá bom. Proteja todo o perímetro. Entendido. Então, o que acha? Foi tarde. É. A perícia está a caminho. Ali, rápido. Abre.
Um mês depois. Amor. Viu? Eu sou um cara legal. É, você é. E se eu não fizesse nada, você ia me encher o saco. Isso é bem verdade. Seja bem-vindo, amigo. Obrigado. Tá bom, já chega de abraço. Você tá bem. Obrigado. E aí, a Aiden tá aqui? Tá cochilando lá em cima, mas a comida tá pronta. Ok. Beleza. Eu posso acordar ela? Pode ir. Tá bom, obrigado. Claro. Tá. Uau. Ross? De quem é esse celular? Aí, gente, a comida vai esfriar. Peraí, de quem é isso? O quê? Que ameaças são essas? Mas o que é isso aqui? A firma. Eles me deram tudo o que eu queria. A casa, os carros. Achei que de graça. É, bônus. Não eram bônus. Eu achei que eram, mas não eram. Me fizeram cobrar taxas exorbitantes dos clientes, até eu pagar de volta. Mas não foi o bastante. Descobri sujeira sobre a firma. Lavagem de dinheiro e fraude. Aí eu ameacei falar. E foi aí que começaram as ameaças. Eu vou chamar ele. Que tipo de doce é aqui? Eu não sei. Não! Quer que você fale com ele, faça os seus pagamentos e fica de boca fechada, entendeu? Ah, droga! Traz ela! Anda! Fala pra ela calar a boca! Pode deixar! Oi.
Olha, temos um problema. Era só pra assustar ele. Sabia que ele tá em coma agora? Peraí, mas ele atirou na gente. Olha, eu fiz o que tinha que fazer. E outra. Eu sinto muito, chefe, mas temos uma testemunha. Que testemunha? A filha deles. O que você tá dizendo, seu idiota de merda? Eles não têm filha nenhuma. Droga. Onde ela tá agora? Estamos com ela aqui. E o que a gente faz com ela, então? Eu não sei. Isso não fazia parte do plano. Podemos deixar ela presa aqui. É. É, faça isso por hora. Eu vou pensar no jeito de me livrar dela. E não me ligue mais. Me desculpa. Eu não imaginava que eles chegariam tão longe. A Eden, ela é minha... Onde é que você tava com a cabeça? Eu prometo que eu vou fazer o que for preciso pra dar um jeito nisso. A minha filha foi sequestrada. E foi mantida numa droga de armazém por dias. A minha inocente filha de 7 anos da sua casa. Você já fez muito. Eu assumo daqui. De você. Ei, Raz, fica de olho nessas duas motos aí atrás. Que merda. Aí, por que não fez a curva? Hein? Ei! Ei! Eu sinto muito, Sr. Lewis. Tem uns vermes vindo atrás da gente. Beleza, vamos nessa. É. Vamos nessa. Engatilhem. Pode Tomem deixar. Conta disso. Pode deixar. Tem um à sua esquerda. Vamos resolver. Tem um bem ali. Bem ali. Tem outro chegando. Temos mais dois lá atrás. Mas por que eu fico pagando vocês? Mas que merda tá acontecendo, cara? Vindo de trás! Anda, vamos! Sai logo daí! Tô sem munição! Me passa um pente! Eu tô sem munição! Ah, desgraçado! Anda, vamos lá! Aí, eu vou acelerar! Mantenha firme! Janela.
Minha mão! Merda! Vocês são o pessoal do Roselli? Hã? Eu fiz isso. Tudo isso. Vai lá. Me mata. E depois? Parte de mim quer vingança pelo que você fez, mas não vai ser dessa vez. Isso é só um aviso. Se chegar perto da minha família de novo, eu termino o que eu comecei essa noite. Tudo bem? Tudo bem, Harry. Apostar a corrida? Claro. Pronto? Pronto. Preparar? Preparar. Vai! Vai. Sinto sua falta, amor. Depressa, trapaceiro! Eu tô ganhando! Setting me a place, trying to